Dona Maria Helenita, muito obrigado aqui por atender a Nova Brasil. Muito obrigada pelo convite. Doutora Maria Helenita, geralmente, é possível dizer geralmente, não necessariamente, mas geralmente o câncer de pulmão está associado ao fumo? Sim, Heródoto. 80% dos casos de câncer de pulmão está relacionado ao cigarro, seja ele de forma ativa, seja ela de forma passiva, ou seja, só a exposição ao cigarro. Doutora Maria Helenita, o que é exatamente forma passiva? Forma passiva é você ter um companheiro, por exemplo, que fuma ao seu lado num espaço fechado. Então, essa é a forma passiva que o cigarro também aumenta de câncer. Doutora Maria Helenita, esse câncer de pulmão é muito agressivo? Eu não sei qual especificamente o câncer que a Rita Lee contraiu, mas o câncer de pulmão é um dos mais letais, né? Ela é a responsável pela terceira causa de morte no mundo, entre mulheres. E o câncer de pulmão, ele tem a característica de ser silencioso. Então, habitualmente, quando você tem o diagnóstico, você já está numa fase mais avançada, o que diminui muito o prognóstico, a sobrevida dos pacientes. Doutora Maria, sendo então uma doença silenciosa, que tipo de prevenção isso é possível, principalmente para as pessoas que fumam? Parar de fumar. Né? Parar de fumar. É a principal causa, né? É a principal ação que, se você quer, não quer ter câncer de pulmão ou qualquer um dos cânceres, ou parar de fumar é a principal ação. Mas nós sabemos que nós temos programas de rastreamento, né, que estão sendo instituídos, onde pacientes com a idade acima de 55 anos, que fumam mais de 30 anos, podem fazer uma tomografia com baixa radiação para poder detectar precocemente o câncer. Do ponto de vista de prevenção absoluta, aí seria diagnóstico precoce, né? É realmente você parar de fumar. Agora, doutora Maria Helenita, quando uma pessoa é dependente e não consegue parar de fumar, tirar a chapa de pulmão ajuda alguma coisa ou não? A chapa, nós sabemos hoje que a sensibilidade é muito baixa, né? Que o ideal seria fazer uma tomografia de tórax. Fazer a tomografia de tórax, você aumenta, sim, a chance de ter diagnóstico precoce e, consequentemente, a chance de cura do câncer de pulmão. Né? Então, assim, essa é uma conversa entre o médico e o paciente em relação à realização desses exames, mas o recomendado para quem não para de fumar, primeiro, é reduzir o cigarro ao máximo que der, porque tem uma associação entre quantidade de cigarro e o câncer. Quanto mais você fuma, maior a chance de você ter câncer. E assim, o segundo ponto, tentar identificar mais precocemente o câncer de pulmão. Lembrando que alguns pacientes têm uma genética, né, que propicia, e é esse, você precisa ter mais atenção, sim, independente do cigarro. Doutora Maria Helenita, falando em tese, logicamente, uma vez detectada a doença, a terapia qual é? Quimioterapia, radioterapia, as duas, imunoterapia, como é que é? Uma vez que depende se o câncer é precoce ou é um câncer mais avançado. O câncer precoce, a principal tratamento é realmente cirúrgico, é retirar o câncer, né? É retirar o nódulo que tem. Agora, se é um tratamento, uma doença mais avançada, aí o oncologista vai definir qual é a melhor opção em relação à quimioterapia e radioterapia, ou quimio e imunoterapia. Hoje, nós temos as terapia-alvo, né, que é a relacionada à imunoterapia, que você aumenta a defesa do organismo, ou então você faz com que o organismo reconheça a célula cancerosa para poder atacar de forma mais precisa, e isso aumentou, sim, a sobrevida de alguns pacientes, dos pacientes. Perfeito. Doutora Maria Helenita, muito obrigado por sua gentileza. Muito obrigada, Heródoto, foi um prazer.
Doutora Maria Lenita Oliveira, pneumologista e professora do curso de medicina do Centro Universitário de João Pessoa. E veja bem, a Rita Lee foi diagnosticada com câncer de pulmão em 2021, lógico. O comentário dela é em tese, né? Porque ela não é a médica dela, é em tese, para a gente poder entender. E até para ficar um alerta aí para a turma que continua fumando. Você viu que ela acabou de falar agora aqui, né? 3 minutos para as 8 horas da manhã.